Welcome, everybody. We're going to get started shortly. We will, for those of you, the event is going to be in Portuguese, but we're going to have simultaneous translation. So if you're watching through Zoom, you can choose the English language channel if you want to hear the translation. Bom, gente, boa tarde a todos, bem-vindos, prazer poder organizar esse evento através do Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade da Colômbia. A conversa hoje vai ser em português, portanto, se alguém quiser preferir escutar em inglês, tem tradução simultânea, é só selecionar o canal de inglês no Zoom, que você pode escutar a conversa em inglês. Bom, queria agradecer, primeiro começar por introduzir, agradecer os nossos interlocutores hoje. Temos a honra do professor Sidney Nogueira e Letícia Carolina Nascimento para uma conversa sobre a questão de atuação política e outros temas relevantes no Brasil hoje em dia. Os nossos dois participantes hoje são participantes da coleção Feministas Plurais, que é uma coleção de livros sobre questões de raça, de raça, feminismo, a luta pela igualdade social. Já tem várias edições do livro, da série, incluindo o livro bem conhecido do Sidney Nogueira, sobre intolerância religiosa. E a Letícia, a próxima publicação da coleção vai ser o livro de Letícia sobre transfeminismos. É uma honra ter vocês aqui hoje, né? O professor Sidney ele é professor de semiótica e linguística na Universidade de São Paulo. E a Letícia fez mestrado na Universidade Federal do Piauí, onde ela está fazendo doutorado agora. Bom, como falei, assim, a ideia hoje é começar abrir com algumas palavras iniciais do Sidney e da Letícia, e depois ter uma conversa aberta com o público para discutir coisas sobre atuação política, racismo no Brasil. Então, é um grande prazer ter vocês aqui. Queria também agradecer o Gabriel, que vai ser o Gabriel Franco, que vai ser o nosso moderador hoje. E não só o moderador, mas o Gabriel foi um dos idealizadores desse evento, né? E agradeço ele por pensar nesse evento e pensar nos convidados. Também queria agradecer a professora Ana Paulina Lee, da Colômbia, que também ajudou na organização do evento. E esse evento, né, a gente está lançando, uma série nova de conversas que o Instituto está lançando, e esse é a conversa inicial, né? Então, a ideia, essa série chama Afro-Americas in Dialogue, Afro-Americas em Diálogo, e a ideia é criar um espaço para discutir questões de raça, desigualdade, inclusão, diferença, exclusão, mas com um olhar geográfico mais amplo, né? Pensando nas Américas ao todo. Então, as questões de raça nos Estados Unidos, Brasil, Colômbia, Caribe. Então, ótimo poder contar com o Sidney e Letícia para iniciar essa nova série. E se quiser, vocês podem se inscrever na lista ou seguir o Instituto nas redes sociais para ficar sabendo de outros eventos no futuro sobre esse tema. Então, eu vou parar por aí, vou passar a palavra para o Gabriel. Novamente, muito obrigado, Gabriel. E obrigado para o Sidney e a Letícia. Obrigado pela introdução, professora Zenha. Eu aproveito para agradecer o seu apoio da professora Ana Paulina Lee
na idealização da série Afro-Americans in Dialogue. Quero agradecer também o apoio do Instituto de Estudos Latino-Americanos de Colômbia, Departamento de Culturas Latino-Americanas e Ibéricas da Universidade e do Columbia Global Center do Rio de Janeiro. Quero fazer um agradecimento especial à equipe da coleção Feminismos Plurais e ao suporte dado pela Aline Parreira na organização desse evento. A Aline faz um trabalho lindo de conscientização popular quanto a questões de racismo, desigualdade social e preconceito laboral em Nova York, e vale a pena acompanhar o trabalho dela pela internet. Antes de começar, eu gostaria de usar a ocasião. Desculpa. Gostaria de usar a ocasião para salientar três fatos recentes que merecem muito a nossa atenção. Primeiro, eu gostaria de denunciar publicamente a morte de João Alberto Silveira Freitas. João Alberto, um homem negro de 40 anos, foi espancado até a morte na noite de ontem, dentro do estacionamento de um supermercado Carrefour, em Porto Alegre. Seus dois assassinos são funcionários da empresa de segurança particular contratada pelo supermercado. Um deles é também policial militar. João Alberto foi morto às vésperas do Dia da Consciência Negra no Brasil. Gostaria também de denunciar os abusos de direitos humanos cometidos contra a população pobre amapaense, que já sofre com extensa falta de eletricidade há mais de 2 semanas. No meio da crise que se instalou, muitos cidadãos amapaenses têm protestado contra a má gestão da companhia elétrica ANEEL, cujas cobranças de luz atingem preços inimagináveis até para a classe média de São Paulo. Esses cidadãos têm sofrido represálias violentas e ameaças da polícia amapaense, que hoje é a que mais mata no Brasil em proporção à população estadual. Casos de violência, como a morte de João Alberto e o abuso de autoridade da polícia do Amapá, confirmam, sem que precisemos de ainda mais confirmação, que ainda há muito caminho para se trilhar na luta contra uma série de violências institucionais que atingem as populações pobres, pobres de tão pretas e pretas de tão pobres no Brasil. Por fim, eu quero chamar a atenção para a crise ambiental que vem destruindo partes da América Central e colocando populações inteiras em risco de vida. Casos como o da comunidade afro-indígena de La Mosquitia, localizada na costa caribenha entre a Nicarágua e Honduras, bem como as devastações já testemunhadas em países caribenhos e no sul dos Estados Unidos em consequência de furacões, demonstram que a luta contra a crise climática não deixa de ser uma luta pela equidade racial e pela sobrevivência negra. Sem me estender muito, eu quero agradecer a presença dos professores Letícia Carolina Nascimento e Sidney Nogueira, que estão aqui conosco num dia extremamente importante para a população negra brasileira. Esse dia de reflexão, de luta e de celebração da negritude. Esse ano, dia 20, se faz ainda mais celebratório em consequência dos resultados das eleições municipais do domingo passado. Cerca de 1.700 dos mais de 5.400 prefeitos eleitos esse ano se declaram negros. Contabilizando as câmaras municipais de todo o Brasil, 44% dos vereadores eleitos se declaram negros, um aumento de 2% em relação a 2016. Também esse ano, 15 entre 294 candidatos transexuais e travestis foram eleitos para o Legislativo Municipal. Na cidade de São Paulo, a maior metrópole da América Latina, a vereadora eleita mais votada é Érica Hilton, uma mulher trans negra. Em Aracaju, Linda Brasil, mulher trans, também foi mais votada. É com certeza uma vitória que se deve ao trabalho árduo dos movimentos negros e trans, especialmente dos movimentos afrotransfeministas, na reivindicação de direitos que deveriam ser assegurados, pois são seus por ordem constitucional. Mas esses números também mostram que ainda há muito caminho para ser trilhado. Esse ano é também talvez o ano em que mais se tenha falado de religiões afro-brasileiras. O ativismo e a coragem de ser e cultuar das comunidades de fé afro-brasileira, os terreiros de Candomblé e Umbanda, a Quimbanda e o Vodum, entre outras, têm ensinado a todos nós o poder da cura, do resgate de uma ancestralidade por muito tempo renegada e proibida aos negros deste país, e a força de um povo que resiste às violências cotidianas e institucionais sem dar um passo atrás. As lutas dessas comunidades inspiram a todos que trabalham por um Brasil que se aceita por si mesmo, mais preto, mais indígena e mais justo. Eu vou passar agora a palavra para a professora Letícia. Professora, você quer começar? Posso começar? Mais uma vez, meu Motumbá, o Babá Sidney, né? Minha licença aos mais velhos, às mais velhas, também meu Motumbá aos mais novos, às mais novas, né? Nessa sexta-feira de Oxalá, que nós tenhamos muita paz em nossos corações, né? Uma paz armada, né? Uma paz de Oxaguiã, porque
senha emitida nesse país, né, que nos mata constantemente, né? Então é aquela paz em estado de alerta constante, né? É, e isso é muito triste para nós, população negra desse país, que precisamos, num dia de comemoração, estar em luto, estar em luta, né? E essas duas palavras que, pelo menos no português, no inglês não, mas em português, luta e luto, né? Tem uma pequena brincadeira fonética, uma troquinha de letras, e a gente vive entre essas duas palavras, né? Luta, luto, luto, luta. E isso é bastante desesperador, né, para nós, né? Mas seguimos em resistência, né? A gente sabe que morar nesse país é resistir, né? Como já foi apresentado, né, eu sou Letícia Carolina Nascimento, professora da Universidade Federal do Piauí, sou travesti negra, militante também do Fórum Nacional de Travestis e Transsexuais Negras e Negros, o FONATRANS, né, que é um fórum que articula lideranças nacionais trans, negras, tanto travestis como transexuais e também homens trans e transmasculinos, né? Então, toda essa população negra, né, trans negra, está organizada em torno do nosso fórum FONATRANS, né? E para mim é uma grande honra estar representando não apenas a Universidade Federal do Piauí, mas o meu Nordeste também, uma região que é tão subestimada em termos de produção de conhecimento, de cultura, representando também as minhas companheiras travestis negras e, principalmente, estando aqui falando a partir da nossa coleção Feminismos Plurais, coordenada pela professora Djamila Ribeiro, né? Da qual o Babá Sidney já faz parte, já publicou o seu livro, e o meu livro está em processo de edição, que é o transfeminismo, né? Gabriel, eu consigo apresentar por aqui. Tem algum problema? Vai para lá, né, direitinho? Sem problemas. Pronto. Opa, deixa eu voltar. Vocês conseguem ver? Consigo sim. Eu é que não estou conseguindo. Mas não está em apresentação total, né? Agora está, né? Ainda não, ainda está. Agora sim. Tá? Pronto. Foi para o último slide. Tudo bem. Vamos lá, então. Eu tinha pensado, inicialmente, a gente combinou um pouco, né, para a gente, numa fala inicial, para priorizar o debate, a gente vai ter uma apresentação inicial curta e depois está aberto ao diálogo com as pessoas que estão participando. Então, eu vou colocar logo essa apresentação e, a partir dela, eu vou falando um pouco da militância e da produção acadêmica, né, de modo entrelaçado, né? Até porque é importante enfatizar que o feminismo, ele é, ao mesmo tempo, uma produção teórica e um ativismo político. Nós não podemos entender o feminismo nem enquanto militância apenas e nem enquanto uma corrente teórica dentro das universidades. Então, o feminismo, ele é uma praxis, na verdade, né? Ele mistura teoria e prática. Então, ao mesmo tempo que nós temos pensadoras feministas, essa produção de pensamento, ela também produz um ativismo político. E o ativismo político também produz pensamento, né? Então, a gente vai
caminhar por esse percurso, né? Esta encruzilhada entre teorias e práticas às quais, né, o próprio feminismo nos convida, né? Eu intitulei a minha fala de ancestralidade negra travesti, para a gente falar um pouco, retomar um pouco alguma das nossas ancestrais, e a partir das nossas ancestrais a gente vai pontuando questões políticas contemporâneas também, né? E aí são apenas imagens que nós vamos apresentar para ilustrar um pouco também o nosso debate, né? E aí as duas primeiras companheiras que a gente traz para esse xirê da ancestralidade é a Marsha P. Johnson e a Silvia Rivera, que são companheiras nossas que viveram nos Estados Unidos, né, ali pela década de 50, né, década de 40, fim da década de 40, início da década de 50, e estiveram presentes na Revolução de Stonewall, né? Elas estiveram ativamente presentes nesse momento de revolucionário, e infelizmente houve um apagamento dessas companheiras, né, no decorrer do desenvolvimento da militância, né? E aqui cabe destacar que a Marsha P. Johnson é uma travesti negra e que a Silvia Rivera é uma travesti latina-americana, né? A família dela é de origem porto-riquenha, né? Portanto, né, elas têm uma dimensão racial que é muito forte nos Estados Unidos, né? Uma é latina e a outra é negra. E as duas estavam juntas durante o Stonewall, resistiram no Stonewall, inclusive os relatos, que são bastante difusos, né, sobre o momento, alguns relatos narram que foram as próprias Marsha e Silvia que arremessaram as primeiras pedras no grupo de policiais que então tentava fechar o Stonewall. Então, a militância travesti, como eu costumo falar aqui no Brasil, nós, travestis negras, somos as parteiras do movimento LGBT. Fomos nós que trouxemos, né, ao mundo essa semente revolucionária como marco histórico nos Estados Unidos no ano de 1949. E logo após esse início revolucionário, o movimento LGBT ele começa a se desenvolver, e nesse processo de desenvolvimento do movimento LGBT, ele na verdade não se constitui como um movimento LGBT, ele se constitui como um movimento gay, que inclusive é um nome que é utilizado para se referir ao movimento LGBT durante boa parte da história, exatamente porque a identidade que vai ser escolhida como representativa desse segmento são os gays e os gays masculinos, os gays homens. E aí há um jogo identitário bastante interessante de se perceber. Nós sabemos, a partir dos estudos do filósofo Derrida, que há um jogo binário na construção das identidades. E sempre quando uma identidade é positivada, a outra é negativada. Então a gente tem isso na construção da identidade positiva do homem e seu oposto negativo à mulher. A gente tem isso na identidade positiva do branco e seu oposto negativo o negro. E o movimento gay, na tentativa de construir uma identidade positiva sobre si mesmo, vai marginalizar as práticas travestis. Então, o gay padrão, como nós vamos chamar aqui no Brasil, o gay padrão é aquele que não é afeminado, que não dá pinta, que não usa adereços femininos, que não tem interesse de vestir-se de mulher, porque tudo isso vai estar registrado como patologia, como um desvio de moral. Então, a imagem que o movimento LGBT vai vender nesse período é a imagem de que é sim possível ser gay, ajustando-se ao padrão de masculinidade vigente, né? Então, esse primeiro movimento, ele vai fazer uma aliança com a cis-heteronormatividade. E aqui cabe destacar que é possível dizer que o movimento gay é cis-heteronormativo.
Porque a heteronormatividade não diz respeito a uma orientação sexual, mas sim a um regime político. Então, quando eu digo que o movimento gay é heteronormativo, eu estou dizendo que ele traz para dentro de suas práticas sociais uma identidade cis-heteronormativizante. Então, recusa a fluidez de gênero e dialoga com essa ideia do macho viril como vendido heteronormatividade e traz isso para dentro do movimento LGBT. E também há um recorte racial, porque esses gays que serão valorizados nesse primeiro momento serão gays brancos. Até porque, historicamente, o movimento negro entendeu que homossexualidade não é coisa do movimento negro. Então, é como se a gente tivesse que optar, né? Ou se é negro, homem heterossexual, ou se é gay, porque não se pode ser um gay negro. Então, o movimento negro também vai se construir dentro dessa imagem do homem negro cis heteronormativo. Então, a gente tem esses movimentos sociais, né, emergindo ali pela década de 50, década de 60, né, se constituindo, se fortalecendo, e todos eles negociando com muita força com a cis heteronormatividade, o que vai colocar as experiências de travestis, em especial as travestis negras, à margem. E aí a gente precisa recuperar o potencial de Marsha P. Johnson, de Silvia Rivera, como pioneiras do movimento LGBT, como aquelas que lutaram, né? Inclusive, Silvia Rivera fundou uma casa de acolhimento não apenas para travestis, mas para toda a comunidade LGBT, o que mostra que desde o início do movimento travesti, as travestis pautaram-se em políticas inclusivas para toda a comunidade LGBT, ao contrário da comunidade gay, que inicia o seu processo de militância política excluindo outras possibilidades identitárias. Mas se os Estados Unidos têm um grande ícone, têm dois grandes ícones, nós também devemos lembrar que no Brasil a nossa resistência é colonial, data do período colonial. Já no Brasil colônia, no final do século XVI, início do século XVII, Chicamani Congo era uma negra escravizada que foi trazida ao Brasil e vendida a um sapateiro na cidade de Salvador, que na época era a sede do regime político brasileiro, né? Que na verdade era a sede da colônia, nós vivíamos nesse momento num Brasil colonial. E Chicamani Congo foi acusada perante o Tribunal do Santo Ofício, perante a Santa Inquisição Católica, do crime nefando de sodomia. E aqui o crime de sodomia não é apenas a penetração anal, né? Como geralmente algumas pessoas traduzem, né? O sodomita é aquele que tem relações anais. Na verdade, a Igreja Católica utilizava a ideia de sodomia para marginalizar todas as práticas sexuais subversivas, né? Então, desde sexo entre mulheres, sexo oral entre homem e mulher, mesmo casados, tudo isso vai ser classificado como um crime de sodomia, né? E a Chicamani Congo, ela é acusada de sodomia não porque supostamente teria relações sexuais anais ou teria relações com outros homens. Ela é acusada do crime de sodomia porque ela anda com roupas que para a época eram consideradas femininas, né? Roupas que eram utilizadas pelo grupo étnico a qual ela fazia parte, que era o grupo dos quimbandas, né? Então ela se vestia com um tecido amarrado de lado pelos ombros, né? Como inclusive nós utilizamos hoje nas nossas vestimentas de candomblé. Então, Chicamani Congo vestia-se, né, com esse
pano atravessando o corpo e feito um nó caindo pelo ombro. E essa vestimenta, para a época, a moda dos quimbandas era considerada uma vestimenta feminina. Então, nós temos uma travesti negra em pleno século XVI no Brasil sendo acusada pelo Tribunal da Santa Inquisição. Portanto, a resistência travesti neste país, ela é histórica. E muitos de nós não conhecem, mesmo do movimento negro, não conhecem Chica Mani Kongo. E aqui a gente faz uma denúncia, né? Nós precisamos entender que ancestralidade negra não é apenas a ancestralidade cis-heteronormativa. Que quando nós falamos de ancestralidade negra, nós temos que ressaltar a importância de Zumbi dos Palmares, a importância de Dandara, a importância do Dragão do Mar, mas também temos que ressaltar a importância de travestis negras como Chica Mani Kongo, como Madame Satã no século XIX, aliás, no século XX. Nós temos que destacar a importância também de Yaya Mariquinhas, que era uma outra travesti, que já no século XIX, né, ela, entre aspas, se fazia passar por mulher, porque é assim que os boletins policiais vão classificá-la, né, como uma criminosa, porque ela se fazia passar por mulher, que é o estereótipo colonial do negro vadio. Então, Yaya Mariquinhas era um negro vadio. Por que vadiava com gênero? Porque brincava com as questões de gênero, e já no século XIX, Yaya Mariquinhas reivindica, né, o tratamento no feminino e veste-se como mulher, que é a sua identidade de gênero. Né? E isso vem caminhando no Brasil, a nossa ancestralidade de Chica Mani Kongo, de Yaya Mariquinhas, de Tomba Homem, de Cintura Fina, de Madame Satã, até chegar na década de 90 com duas das pioneiras do movimento travesti no Brasil. O movimento travesti no Brasil nasce na década de 1990, encabeçado por duas travestis negras, principalmente, Giovanna Baby e Beatriz Senegal. Ambas ainda estão vivas, inclusive Giovanna Baby é a presidenta do Fórum Nacional de Travestis Negras e Negros, ou seja, desde a década de 90, na ativa pelos direitos das travestis aqui neste país. Beatriz Senegal também continua militando, mas atualmente mora em Barcelona, na Espanha, né? Onde vive como prostituta, né? E tanto Giovanna como Beatriz, na década de 90, eram prostitutas e foram as prostitutas que fizeram nascer o movimento travesti no Brasil. É por isso que nós, eu, de modo especial, tenho muito orgulho das travestis putas do nosso país, das travestis putas negras do nosso país, porque foram elas que arrombaram a porta e permitiram a nossa existência, né? Se hoje nós podemos ter uma professora travesti negra na Universidade Federal no Piauí, é porque estas travestis ousaram resistir na década de 90. É porque Chica Mani Kongo resistiu no século XVI. Essa ancestralidade, ela faz parte da minha história e da história de tantas outras travestis. E o convite que nós fazemos neste dia 20 de novembro é que, para as outras pessoas negras, sejam elas cis, cisgêneras, heterossexuais, lésbicas e gays, é que essas pessoas que são negras também possam beber da nossa ancestralidade negra travesti. Porque nós também lutamos, nós também resistimos. Essa já sou eu, Letícia Carolina, né? Atrás a frase escrita, que é um lema feminista aqui no nosso país, lute como uma garota, né? Então, resistir como uma garota a esse sistema que é excludente, né? E para finalizar, a ideia de que a ancestralidade travesti negra, ela é a nossa cura, né? Então,
Quando nós cuidamos das nossas raízes, nós fincamos uma força no presente, né? E aqui, principalmente por entender que a ideia de tempo ela não existe, né? Para nós que estamos dentro de uma cosmopercepção afrodiaspórica, né? E aí lembrando o que Mãe Estela de Oxóssi fala, o meu tempo é agora, né? O que nós temos, na verdade, é o agora, é o presente que se apresenta como um momento que merece ser vivido, né? Então, esse presente, ele está regado, ele está nutrido pela ancestralidade de travestis negras, né? Cabe denunciar que já nesse ano de 2020, nós já tivemos 151 assassinatos de travestis brasileiros, que representa 22% em relação ao ano passado, né? Então, mesmo com a pandemia, mesmo com o slogan "fique em casa sem puder", mesmo as pessoas ficando em casa, travestis continuam sendo assassinadas no nosso país. Os dados da ANTRA, né, da Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, também apontam que 80% das travestis assassinadas no Brasil são negras. Isso nos últimos 4 anos. 80% das travestis assassinadas no Brasil são negras. E só para concluir, uma organização europeia de combate à transfobia está concluindo os estudos desse ano dos assassinatos de pessoas trans, e o Brasil está pela 12ª vez consecutiva como país que mais mata travestis no mundo. Pela 12ª vez consecutiva, nós somos o país que mais mata travestis no mundo, né? Então, era essa a minha fala inicial e a gente retorna depois, né, para as perguntas. Obrigada. Professor Sidney, se você quiser dar a sua fala agora. Olá a todos, a todas, a todos. Satisfação imensa de estar dividindo essa mesa com a professora Letícia. Satisfação enorme por recebê-la na coleção Feminismos Plurais. Nós já tivemos juntos outras vezes, já conversamos. Eu quero hoje, não é, aqui no Brasil, não é, o dia da consciência negra, não é, quer dizer, um dia difícil para nós, não é, porque João Alberto Silveira Freitas foi morto, não é, assassinado, sacrificado, não é, por espancamento. E a questão é que nós precisamos, né, nos perguntar o que, né, autoriza a barbárie no Brasil e no mundo, não é? Quer dizer, quem legitima a barbárie, não é? Quer dizer, porque trata-se de uma barbárie, não é? A professora Letícia acabou de trazer os números, não é, de mortes, não é, de travestis negras, não é? E o mesmo se repete com a juventude negra no Brasil, o mesmo se repete com as mulheres negras no Brasil. Nesse exato momento, não é, chegamos a 165 mil mortes por Covid no Brasil, não é? E nós temos dados que quem está morrendo são homens negros, analfabetos e semi-analfabetos de 25 a 35 anos. Ou seja, o Estado deliberadamente odeia a nossa existência, não é? Quer dizer, o Estado deliberadamente nos espanca, não é? Quer dizer, o espancamento que nós acabamos de viver no Brasil
ele tem, sobretudo e notadamente, a mão do Estado, não é? Quer dizer, o Estado é deliberadamente racista, homofóbico, transfóbico, misógino, é o Estado, não é? Quer dizer, é mais que aquele que pratica a barbárie. No Brasil, nós temos uma barbárie legitimada pelo Estado, não é? E por isso que esses encontros são tão importantes, porque nós precisamos gritar ao mundo que o que nós vivemos hoje, em pleno século XXI, é resultado, e eu tenho dito muito isso, do projeto humanista europeu. Não é? Como diz Aimé Césaire, a Europa é indefensável e até hoje nós sofremos a violência do projeto humanista europeu. E aí eu gosto sempre de resumir, eu vou me colar um pouquinho à fala da professora Letícia. Eu gosto sempre de trazer uma ideia nefasta do projeto humanista europeu. O que foi o projeto humanista europeu? O projeto humanista europeu foi o seguinte: dos séculos XIV ao XVI, o patriarcado hétero cis normativo se coloca no centro do mundo, coloca um espelho na sua frente e diz: só é humano o meu reflexo nesse espelho. Esse é o projeto humanista europeu. Um branco, hétero cis normativo, cristão, europeu, se coloca na frente do espelho e diz, olhando para a sua imagem refletida: isso é ser humano. Por isso que eu não suporto essa palavra humano, humanidade, humanizado, ser humano. Não! Não é para ninguém perseguir o projeto humanista europeu. Porque antes do projeto humanista europeu, nós éramos existências. E é verdade quando a professora Letícia diz que também existe, não é? No mundo todo, assim como diz Silvio Almeida, que existe uma fábrica do desejo de ser branco, também existe uma fábrica do desejo de hetero cisnormatividade. É tão forte a força nefasta do projeto humanista europeu que, em alguma medida, todos nós perseguimos a semelhança com esse modelo existencial. E nós precisamos começar a constranger este projeto. Nós precisamos começar a dizer, com todas as letras, que o projeto humanista europeu fracassou. Que a cis-heteronormatividade fracassou. Que o cristianismo fracassou. Que o capitalismo fracassou. Que o neoliberalismo fracassou. Nós precisamos constranger esses modelos hegemônicos que legitimam a barbárie. Legitimam a barbárie. Porque hoje, não é? Quer dizer, não faz sentido que um projeto, não é, permita que alguém mate o outro pelo simples fato, não é, de ser travesti, de ser transexual, de ser homossexual, de ser negro ou negra.
isso não pode, ninguém pode dizer que isso deu certo. Ninguém pode dizer, isso não deu certo. Não é? Quer dizer, muito recentemente tivemos um policial branco aqui em São Paulo, subiu literalmente sobre o corpo de uma mulher negra. Ele subiu sobre o corpo dela, no seu pescoço. Ele subiu sobre... Isso é emblemático, é muito significativo. É o patriarcado branco subindo sobre o corpo de uma mulher negra. Com toda a sua raiva, com todo o seu ódio sobre corpos negros, sobre corpos negras, sobre corpos de mulheres, de travestis. E eu vou dizer mais. O Projeto Humanista Europeu, que reverbera e segue triunfante até hoje com toda a força, odeia o feminino. O feminino. E odeio o feminino no corpo masculino, odeio o feminino no corpo das crianças, odeio o feminino quando nasce, odeio o feminino no corpo das travestis, odeio o feminino no corpo das transexuais. Ele odeia o feminino. Felizmente tivemos, felizmente nós temos movimentos como o da professora Letícia e muitas outras pelo Brasil afora, e tivemos, não é, 25 existências. Eu não gostaria de verdade de ter que usar esses nomes, corpos dissidentes, corpos, não, são existências. 25 existências, não é? Transexuais eleitas para a vereança no Brasil. Isso significa muito. É uma lufada de esperança para nós. É uma lufada de esperança. Eu não sei se as pessoas pelo mundo todo sabem o que nós estamos vivendo no Brasil hoje. É devastador. É devastador e é verdade. É verdade. Não é uma imagem negativa do Brasil produzida pelo mundo. Não. Hoje, o Brasil é um lugar insuportável para os subalternizados, escravizados e marginalizados, sobretudo. Não é? O Brasil se tornou, nesse curto espaço de tempo, dois anos, devastaram o Brasil. Não é? O Brasil se tornou um lugar insuportável. E sobre as questões, não é, as questões raciais, que me interessam de perto, não é? Acabei de escrever o Intolerância Religiosa. Eu quero conversar bastante com vocês, mas eu quero trazer uma fala da nossa filósofa negra Sueli Carneiro, que, em alguma medida, ela nos dá, numa fala curta, conta das forças devastadoras do racismo no Brasil. Então, ela diz o seguinte: a branquitude, enquanto sistema de poder, fundado no contrato social, da qual todos os brancos são beneficiários, embora nem todos sejam signatários, sejam obrigados a ser signatários, mas a branquitude é beneficiária
das relações racializadas no Brasil. É beneficiária do racismo. Ela é beneficiária do racismo, não é? E eu penso que é disso que se trata. Trata-se de privilégio branco perseguir negros e negras, corpos negros e corpos de negras, epistemologias de terreiro, epistemologias negras, religiosidades com valores civilizatórios africanos. Então, a gente está falando de manutenção de benefícios. E são igualmente esses benefícios que têm legitimado uma verdadeira barbárie, não é? Contra tudo aquilo que, em alguma medida, não se assemelhar, não é? Ou se recusar a parecer com o modelo pré-estabelecido pelo projeto humanista europeu. É disso que se trata. Obrigado, professora Letícia, professor Sidney, pelas falas potentes. A gente vai passar para a parte de perguntas e respostas. A gente está um pouco atrás no tempo, então eu queria pedir para vocês serem um pouco mais concisos, mais breves. Eu sei que é muito difícil e que esses assuntos demandam que a gente realmente fale bastante sobre, mas só para a gente dar espaço para mais perguntas. Vou começar falando, esse evento é o evento inaugural dessa série de eventos que a gente pretende ter, chamada Afro-Americas in Dialogue, ou Afro-Americas em Diálogo, e eu queria fazer uma pergunta ligando as falas de vocês aos Estados Unidos, né, o que vem acontecendo nos Estados Unidos quanto a questão do racismo, da desigualdade racial. Nos Estados Unidos a gente tem a maior população carcerária do mundo, grande parte dessa população é de negros, principalmente homens negros jovens. A gente tem um quadro de desigualdade e segregação racial muito forte, muito acirrado. E a gente tem casos como Breonna Taylor e George Floyd que foram mortos pela polícia, pelo Estado. O caso de Breonna Taylor ainda não tem justiça e alguns podem até dizer, chegar a dizer que a gente pode dizer que o caso de George Floyd também não recebeu o nível de justiça que seria devido ao tipo de delito cometido. Nesse sentido, eu queria perguntar para vocês o que, na opinião de vocês, o ativismo negro estadunidense pode aprender com os movimentos negros brasileiros e o que, ao contrário também, os movimentos negros brasileiros podem aprender com o ativismo negro estadunidense. Professora Letícia, quer falar um pouquinho? Nem sei quem começa agora. As duas perguntas livres. Mas posso começar dessa vez. Vamos alternar. Então... É sempre importante contextualizar, né, as diferenças e as similaridades entre a questão racial nos Estados Unidos e no Brasil, né? Até porque eu acho que nós no Brasil temos mais similaridade com o contexto de América Latina do que com o processo dos próprios Estados Unidos, né? Por N questões, inclusive pelo próprio modo como a colonização se deu nos Estados Unidos, né, em diferentes regiões, né? E aqui no Brasil nós tivemos uma colonização bem forte em todas as regiões, né? Inclusive, na verdade, nenhum país recebeu tanto negros e negras como o Brasil, né? Então nós somos de fato a maior colônia escravagista das Américas, né? Isso é um dado muito assustador para a gente, né? E
Outra dimensão também que é bem importante, né, que a gente sempre fica um pouco retraída em comparar, é o modo pelo qual operaram as políticas de miscigenação no Brasil, né? Miscigenação seria um eufemismo para aniquilação mesmo de negros e negras, né? Nós tivemos fortes campanhas, né, incentivando pessoas brancas da Europa para vir para o Brasil, né? Casamentos interraciais eram proibidos, então tudo isso configurou um dispositivo de apagamento racial muito grande, né? Ao contrário do modo pelo qual a dimensão de raça é constituída no Brasil. Eu acho que essas comparações, né, elas são necessárias em termos de organização política, né? Eu acho que o que a gente pode aprender é modos de se organizar. Eu acho que do mesmo modo como os Estados Unidos tenta construir uma ideia de movimento social, nós aqui no Brasil também tentamos fazer isso, né? Digo porque há muitas divergências, inclusive em torno da própria ideia, do próprio fato dos Estados Unidos ser uma grande potência imperialista, né? Desde quando se teve sua independência, né? Isso também tem efeitos negativos para nós brasileiros e brasileiras, para toda a América Latina e para para o resto do mundo, inclusive para a África, né? O modo pelo qual os Estados Unidos têm conduzido uma política, né, internacional, é muito negativo para a comunidade negra e latina do país e para o restante do mundo, né? Então, a gente, de certo modo, aqui no Brasil, tem que ter uma luta muito mais exacerbada em termos, inclusive, de ser uma luta não apenas antirracista, antimachista, mas também uma luta anticapitalista, né? A exemplo de alguns movimentos negros nos Estados Unidos, como a própria Angela Davis, né? Que é uma feminista que está ali contundentemente contra as questões de classe. Então, acho que esses encontros entre classe, classe, raça e gênero são questões que a gente deve considerar nos Estados Unidos e no Brasil. Eu acho que o ponto central, não é, dessa discussão é: no Brasil nós não temos uma elite negra, né? Quer dizer, o racismo brasileiro é tão nefasto, nós não podemos falar que nós temos uma elite negra. E os Estados Unidos, apesar... nós somos 56,2% de negros, pretos e pardos. Os Estados Unidos, me parece que cerca de 14%. Só que os Estados Unidos, ele tem uma elite negra, né? O racismo brasileiro, ele é um racismo muito, muito específico mesmo. Ele tem eu acredito também que por conta... Foi o país que mais escravizou, o último país... em tese, não é, abolir o escravismo, não é? Então, e o capitalismo brasileiro, ele sobrevive do racismo. O racismo, ele é mola, não é? Quer dizer, é engrenagem do capitalismo brasileiro, não é? Então, nós temos, tanto que a gente precisa ser muito cauteloso, não é, quando nós comparamos os movimentos antirracistas norte-americanos e o brasileiro, né? Quer dizer, há diferenças bem marcantes. Muito embora o movimento negro brasileiro, nós temos uma história bastante contundente de luta antirracista, não é? Feita pelo movimento negro, é muito recente a desconstrução no Brasil do mito da democracia racial, e é mais recente ainda a ideia de que nós temos supremacia branca no Brasil. É muito jovem essa discussão. Então, a gente tem um racismo aqui que, inclusive, invalidou lutas, não é? Silenciou, apagou, não é? E nós sabemos, né, quer dizer, as forças nefastas do capitalismo. E, portanto, se a gente não tem uma elite negra, não é, a gente não vai ter uma história que possa, uma história antirracista, que possa fazer justiça, não é, a uma comparação entre as lutas antirracistas
Estados Unidos e no Brasil. Eu vou passar agora para uma pergunta que foi feita aqui no chat. Acho que vocês dois tocaram em questões de formas de organização, né? A professora Letícia falou sobre que se pode aprender muito sobre formas de organização no ativismo. E aí eu vou puxar a pergunta da Noemi Duque. Ela está falando aqui: gostaria de saber de ambos os professores como podemos fazer a partir dos últimos acontecimentos de forma prática para que esses números da estatística sejam revertidos, como podemos usar nosso conhecimento para ajudar a despertar a consciência da população sobre esses abusos e nos organizar para enfrentá-los. Olha só, eu penso, né, quer dizer, as pessoas têm perguntado muito, inclusive, como é que nós vamos travar uma luta antirracista, inclusive sem ser negro, inclusive sem ser negro no Brasil, né, no Brasil. Eu penso que a gente está fazendo, a gente em alguma medida está fazendo, esse espaço é prova disso, né, muitos espaços de fala, não é? Quer dizer, de um movimento que eu acredito que é muito necessário, que nós falaremos por nós, não é? Então, nós precisamos de espaço para falar, quer dizer, precisamos de espaço para falar. E precisamos também que quem seja ouvido, em alguma medida, fale, não por nós, mas sobre esses assuntos. Fala por nós, não. Não é? Quer dizer, isso, mas falar sobre esses assuntos. Então, nós precisamos, como é que você cura uma doença? Falando sobre a doença, não é? E dizendo que a doença existe, não é? Quer dizer, o racismo é uma patologia, não é? Quer dizer, é uma patologia, não é? O racismo é um crime, não é? Então, nós precisamos todos, não é? Juntos, precisamos falar sobre essas questões, que em alguma medida tem um efeito bumerangue, né? Quer dizer, isso afeta todos nós. Eu, de verdade, hoje, especialmente, eu estou com muito medo de ser negro no Brasil. Muito medo. Porque a cada morte você fica apavorado, porque você poderia ser aquela pessoa, né? Você poderia, ao revidar uma provocação no Brasil por ser negro, negra, você pode morrer espancado. É disso que se trata, não é? Quer dizer, revidar uma simples provocação, você pode morrer espancado. Quer dizer, há uma autorização do Estado para fazê-lo, não é? Então, como é que a gente vai travar essa luta? Falando sobre, sem constrangimento, tomando partido sem constrangimento, e a gente precisa constranger a barbárie, o racismo, o machismo, a transfobia. Precisamos constranger. Essas pessoas precisam ser constrangidas. E a gente precisa começar a dizer que isso não é natural. A desnaturalização da barbárie, não é? É isso. Concordo completamente com o Babá Sidney, né? Acho que a gente precisa ser... a gente sempre, quando pensa em organização política, a gente pensa em contextos macroestruturais e a gente se esquece que dentro do nosso cotidiano existem práticas atravessadas pelo racismo, pela transfobia, pelo machismo, né? E existem ações que nós podemos fazer, né? Eu sempre pergunto... eu escrevi um texto para um blog recentemente, eu fazer algumas perguntas, né? Quantas amigas travestis você tem? Quantas amigas travestis você convida para passar o Dia das Mães na sua casa, o Natal na sua casa, tendo em vista que muitas travestis são expulsas de casa e não têm uma família para passar, né? O Natal, né? Quantas vezes você se propôs a fazer algum tipo de organização que estava dentro das suas
competências para ajudar negros e negras ou travestis e você não faz. Sei lá, ah, eu sei falar inglês, vou organizar aqui um cursinho para 5 amigas travestis, ensinar elas o básico de inglês, sabe? São atitudes que cabe a cada um de nós fazer, que dá para a gente fazer, né? E aí a gente fica esperando aquele grande movimento, aquela grande organização, e na verdade a gente se esquece que no nosso cotidiano nós podemos estar implementando práticas diárias, né? Por que será que eu e Babá Sidney estamos aqui hoje, né? Por que será que se vocês forem olhar o nosso Instagram e começarem a seguir a gente, vocês vão perceber que cada dia a gente está numa atividade diferente, né? É porque a gente sabe que é necessário fazer aquilo que a Audre Lorde já dizia, né? O silêncio não vai nos proteger. Então, nós precisamos falar, e falar constantemente, né? Falar com amigos. Hoje mais cedo, eu estava em outra palestra, né? E só para encerrar esse tópico, né? Com o que o Babá Sidney disse, eu comentei que a gente precisa ser a uva passa da ceia de Natal, né? Por que a uva passa da ceia de Natal? Porque ela é polêmica. Ou tem gente que gosta, tem gente que não gosta. E a gente tem que ser essa uva passa, que é aquela uva passa que fica falando de racismo, de transfobia, aquele militante chato que as pessoas... Eita, mas agora tudo pra ti é racismo, tudo pra ti é transfobia? É. Então a gente tem que incomodar. Se você não está incomodando as pessoas, você não está fazendo uma boa militância. A boa militância, ela gera incômodo. Eu não sou professora de uma universidade federal para abrir. Então, se eles acham ruim, se eles estão se contorcendo de ódio, é porque eu estou atingindo os meus objetivos. E eles vão continuar tremendo até cair. Obrigado aos dois a fala. A gente já chegou, está quase estourando o nosso tempo. Uma hora passa muito rápido, absurdamente rápido. Tem muitas perguntas para fazer. A gente tocou assim, na casca da casca da superfície do que é necessário. Mas eu agradeço muito a participação de vocês dois. Foram assuntos muito, muito importantes. Eu queria perguntar se vocês querem, o que vocês querem falar, um fechamento, para dar a oportunidade dos dois de falarem, também compartilharem suas informações e como a gente pode seguir vocês. Eu gosto sempre de agradecer, eu adoro agradecer. Então, eu gostaria muito de agradecer pelo espaço, estou muito satisfeito por estar aqui nessa mesa, mais uma vez, uma satisfação imensa estar aqui com a professora Letícia Nascimento, que é referência, não é? Referência na luta, referência no acesso, não é? Referência pelos espaços que ela ocupa, não é? Quer dizer, espaços que lhe são de direito, mas nós sabemos que no Brasil não é assim que funciona. Alguém trouxe aqui uma consideração, o professor Antônio falou, é verdade, professor Antônio, nós não temos nenhuma elite branca no Brasil, né? A gente tem uma classe dominante, é que eles acham que são elite, não é? É bem verdade. O Brasil é uma verdadeira fake news, não é? Quer dizer, eu acho que o nome está errado, não é? Quer dizer, a gente se tornou um negócio assustador. Mas é isso, nós estamos aqui, resistir está no nosso DNA, não é? Só pedimos a Exu, aos orixás, à nossa ancestralidade, que as 80 balas não nos encontrem, não é? É só o que nós pedimos todos os dias para que a gente consiga continuar sendo essa voz incômoda, porque alguém tem que ser uma voz incômoda, não é? Então, nós somos essa voz incômoda e já somos muitos, felizmente. E obrigado, não é? Eu falo sempre pela escuta generosa e um forte abraço a todos, a todas e a todes. Um forte abraço. Certo, queria também agradecer inicialmente, né, fazer alguns comentários breves
bem brevíssimos mesmo, que eu sei que a gente já estourou o tempo, né? Mas só registrar a pergunta da Lori Lennon, né? Sobre o uso do termo travesti, é um uso bem brasileiro, na verdade, né? E latino-americano, né? Então, nós não... existe a identidade transexual, pessoas trans, mas a gente tem usado politicamente, de fato, o nome travesti, porque é assim que nós éramos identificadas nas ruas da década de 90, né? Sobre... Uma outra pergunta que surgiu aqui que eu achei interessante, da Jessicão, né, que é uma lésbica que foi eleita em Londrina, né, e disse que é a Jessicão opressora, uma lésbica opressora, porque se alinha com o governo federal. A gente tem que destacar que há uma pluralidade entre as pessoas LGBTs, entre as pessoas negras, e infelizmente algumas terão outros alinhamentos políticos, né? Inclusive a gente tem que entender, né, porque às vezes a gente sofre uma pressão maior ainda, ou seja, negros e negras já sofrem com racismo e de nós ainda é exigido uma super intelectualidade, uma super humanidade, e não é assim. Do mesmo jeito que as pessoas brancas se educam para não serem racistas, pessoas negras também se educam para não ser racistas, porque inclusive a própria compreensão de negritude é produzida em nós, né? Então, do mesmo jeito, nós vamos ter, mas são minorias. A comunidade LGBT e a comunidade negra, em grande parte, ela está dentro de uma perspectiva progressista, principalmente os nossos intelectuais e as nossas intelectuais, né? Muito difícil você ver intelectuais de fato, negros e LGBTs, que estejam alinhados com o poder da direita. A maior parte dos nossos intelectuais estão numa ala bem progressista, de fato, e isso muito nos orgulha, né? Porque se você for falar de grandes referências da direita, são todos homens brancos, né? Por isso que eu tenho muito orgulho de não ser um homem branco cis heteronormativo, porque eu teria vergonha do legado que essas pessoas estão deixando na nossa história, tá? Agradecer profundamente mais uma vez, nosso Instagram, @profaletícia. Pediram para eu colocar o último slide de novo, não vai dar tempo, mas entre em contato comigo que eu passo a imagem para quem pediu sem nenhum problema, tá bom? Beijo grande, Motumbá, axé a todos e todas. Beleza, então, com isso a gente encerra. Agradecer novamente aos convidados, agradecer ao professor Gustavo pela abertura. Thank you very much for everyone who has been listening and watching in listening in English, and thank you to our interpreters as well. Obrigado, e fiquem de olho nos próximos eventos da série Afro-Americas in Dialogue.